Olá, amigos ouvintes da Mundial FM. Eu, Márcia Pugliese, estarei com vocês por alguns momentos, sempre trazendo temas de autoajuda, de autoconhecimento, mostrando a técnica, a ciência da numerologia que pode ajudar você nos seus processos, na sua vida. E como sempre, eu quero pedir a sua permissão para entrar na sua casa, no seu carro, no seu trabalho e, com todo respeito e carinho, falar juntinho de você. Estou ao vivo na Rádio Mundial, a rádio que acredita na vida. E antes de falar sobre qualquer tema, eu quero agradecer imensamente todos os e-mails, mensagens, telefonemas que eu recebi ontem em virtude do meu aniversário, né? Eu não consegui responder a todos, mas podem ter certeza que aos pouquinhos eu vou responder um a um, porque cada manifestação de parabéns, felicidades, cada gesto realmente é um presente divino. É muito importante a gente saber que a gente é querido, né? E que a gente faz um bom trabalho. Então, dentro de tudo, todos vocês que estão me ouvindo, todas as intenções, eu agradeço de coração, porque realmente é o que faz a diferença na nossa vida. Agradeço mesmo e vou responder a todos, tá bom? Mas vou falar hoje sobre algo muito importante, empresa, sócios, todo esse mecanismo, essa dinâmica, até porque eu procuro trazer temas bem atuais, temas que eu vivencio durante a semana no consultório e percebo que existe uma energia para que seja esclarecido. Não é por acaso que estas situações acontecem na semana, às vezes antes de eu chegar aqui na rádio, nos atendimentos anteriores, porque eu tenho certeza que é mensagens que eu preciso passar para vocês. Eu venho pesquisando a ciência da numerologia dentro da nossa vida estudo pessoal, de repente nas empresas, e venho percebendo os bons resultados que nós temos quando nós aplicamos corretamente as técnicas da numerologia. Então eu quero que você que está me ouvindo agora, não importa se você é a primeira vez, isso é muito comum. Às vezes a pessoa fala para mim que está ouvindo o programa, está ouvindo uma música no celular, muda alguma coisa e trava no programa, a pessoa começa a me ouvir porque a voz chama atenção, o tema também. Às vezes deixa o carro no estacionamento, pega o carro, quando vê o Dayan está alterado e começa a me ouvir, então é muito comum. Ou então, você que já é meu cliente, aqui cliente, ouvinte na rádio há tanto tempo, né? Realmente há bastante tempo. Então, não é por acaso. Você pode ter certeza que você está me ouvindo hoje porque o seu eu pede para esclarecer algumas coisas. E eu estou aqui justamente para isso. Então, você que é empresário, você que é microempresário, de repente você é um empresário que está começando nos fundos da sua casa, num quartinho do seu apartamento. Às vezes você está no fundo, né, nos fundos, na sua garagem. Não importa se você é um super empresário, um microempresário, se você tem uma empresa individual, até mesmo se você, só você é dono do seu próprio negócio, você mesmo faz o seu produto e sai para vender, não importa. O que eu quero dizer é que existe a consultoria, existe o estudo deste empreendimento, desse meio de ganhar dinheiro, desta empresa, que vai melhorar as condições para que essa empresa prospere, flua, se desenvolva, e também vai poder ajudar a corrigir as situações defeituosas que estão acontecendo, as dificuldades. Você sabe que com a mudança de algumas leis, principalmente de abertura de empresa na JUCESP, né, que é a Junta Comercial do Estado de São Paulo, e no Brasil afora, antigamente, eu pego muito contrato antigo de empresa, que o limitada era escrito por extenso, limitada. Atualmente, o limitada vem apenas com uma sigla, que é o LTDA. Porém, houve alterações em virtude da tarifação de impostos. Então, hoje existe a microempresa, que fora o limitada tem o tracinho ME. Hoje existe a empresa de pequeno porte,
né? É uma empresa que tem um outro nível de capital e de ganho, de lucro. Tem a empresa que nós consideramos S/S, antigamente era S/C, era uma empresa prestadora de serviço que ela tinha um registro num cartório. E hoje essa empresa passou sobre serviços, né? Então, é diferenciado a sigla. Com certeza vai alterar letras e vai alterar o nome. Eu tive até que fazer um cursinho rápido de contabilidade para entender todos esses processos e auxiliar você dentro da numerologia, dentro do estudo. Então, eu sei tudo isso em relação às siglas, o que a junta aceita, o que não aceita, a data retroativa sim, se eu colocar um documento para passar na junta comercial com a data de amanhã e da entrada hoje, não vai. Então, eu tenho que saber todo esse mecanismo para poder te orientar. E eu venho percebendo que, de um tempo para cá, empresas muito sólidas, empresas que realmente tinham tudo para dar certo, acabaram tendo algumas alterações. Elas tiveram alguns abalos. Por quê? A sigla mudou. Empresa que virou limitada / ME, limitada EPP e assim por diante. Da mesma forma que as empresas individuais. Porque uma empresa individual, ela vai levar o seu nome de nascimento, tracinho ME ou não. E isso tudo tem uma força, tem uma energia. E eu tenho muito carinho, muito respeito quando eu faço o estudo de uma empresa, porque eu sei que através dessa empresa, que vai gerar empregos, muito pai de família, muito mãe de família vai conseguir colocar o pão na mesa, né? Então é importante que a empresa prospere, dê certo, que seja uma empresa sólida, que seja uma empresa lucrativa, uma empresa idônea, que paga corretamente os seus impostos, os seus funcionários, né, tudo dentro das leis, tudo corretamente. E eu tenho muitas empresas que eu cuido ao longo dessa vida, né, profissional. E eu sei o resultado. Empresas que voltam para abrir filiais, a hora que vai ter que alterar o contrato na junta comercial, seja por alteração capital, que é o valor que os sócios têm, ou de repente um endereço, ou de repente a entrada ou saída de um sócio, tudo isso antes de fazer, antes de ser efetivado burocraticamente, essas empresas passam pela minha análise, pela minha consultoria, para que o nome da empresa entre corretamente, com o valor correto dentro desta atividade, deste ramo profissional, que tenha a data correta em virtude de lua, em virtude de vibração. As pessoas leigas, às vezes elas pecam por não saber. É difícil você entrar, abrir uma empresa com uma data que dá 9, somando dá 9, porque o 9 é uma energia de finalização, é uma energia de término. Como você vai começar algo com uma energia terminando? Então, tudo isso nós vamos vendo. Quando nós analisamos uma empresa, essa empresa existe burocraticamente, né? Então, CNPJ, a inscrição estadual, a inscrição municipal, tem todo um trâmite burocrático. Porém, essa empresa existe, mas quem coloca energia para que a empresa dê certo são os sócios, são as pessoas que comandam. É muito comum, às vezes, a empresa estar no nome de outras pessoas, né? Às vezes está no nome de um filho, de uma esposa, mas quem comanda é o pai, o marido, e assim por diante. Então, nós temos que saber como estão as pessoas que comandam essa empresa, porque são elas que colocam energia. Agora, imagina uma pessoa que está numa finalização de ciclo, sem força, sem energia, querer começar um novo projeto. Tudo isso, dentro da minha consultoria, eu vou analisar e vou informar. Olha, você vai começar um novo projeto, mas põe esta outra pessoa, este gerente, este sócio, este filho comandando, porque você está sem força para isso. Ah, você precisa organizar? Ótimo, você está no momento favorável. Então, isso vai sendo decifrado junto com você, para que você possa usar as ferramentas corretas. E dá muito certo. O que eu percebo é que esse ano foi muito difícil para o comércio, está sendo muito difícil, né, para o comércio. Existe aspectos econômicos do nosso país que realmente está trazendo algumas dificuldades. Porém, tudo tem jeito, né? Naquela velha frase, na crise, tira o S, crie. Então, vamos buscar meios para que essa empresa possa prosperar e fluir. E dentro de todos os estudos, eu vou passar para você
os valores corretos para você aplicar os preços dos seus produtos, dos seus projetos, dos seus honorários. Às vezes as pessoas colocam tudo no 8 ou tudo no 5, porque ouviu dizer que o 5 é comércio, é movimento, o 8 é dinheiro, é lucro. Realmente, as definições estão corretas. Mas se dentro do seu estudo, da sua frequência, da frequência da sua empresa, o 5 não combina com vocês, com a sua empresa, o 8 também não, ele vai trazer mais malefícios do que benefícios. Então, existem 4 combinações de números que nós adaptamos para as empresas. E a partir do momento que as empresas fazem essa listagem de preços e valores, começa a vender e dá certo. Isso é muito feito, muito utilizado pelos judeus, pela cultura judaica, os israelitas, porque tem um vasto conhecimento disso que eu estou falando. Então eles aplicam naturalmente na vida, tanto é que foram eles que inventaram o 99 centavos, o 90 centavos, apesar de às vezes nós pensarmos que é uma jogada de marketing, na realidade, o 9 são finalizações e términos, então é a limpeza do estoque, é a venda de todos os produtos. Então, isso é importante, mas eu preciso analisar dentro da sua empresa se isso cabe ou não. Os orientais também. O povo oriental, os japoneses, os chineses, são pessoas e são povos que conhecem profundamente a energia dos números. Tanto é que eles não gostam do número 4, porque na cultura deles dá uma sonoridade da morte física e assim por diante. Mede-se, na China, uma pessoa com bom poder aquisitivo é uma pessoa que tem muito 8 na vida, né? Então a casa é 8, o celular tem muito 8 e assim por diante. Porém, para eles isso funciona. Só que dentro de todo o estudo e da pesquisa, por nós estarmos no hemisfério sul, outra pulsação da Terra, longitude, latitude, nós combinamos com outros aspectos também. E é aí que nós precisamos estudar para dar certo. Quer ver outra coisa importante? Existem algumas combinações que são números que ativam prosperidade e proteção. Não sei se você que está me ouvindo já prestou atenção quando recebe um cartão de visita de uma empresa, ou de repente te entra num site, ou pega um folheto, um flyer, que você tem números bem pequenininhos, assim, bem na borda do cartão, bem no cantinho de um folheto, ou você vai virando, né? Você vai viajando, navegando pelas páginas da internet, e você vai vendo alguns números que aparecem. Pois é, esses números, muitas vezes, nós pensamos que é uma marcação da gráfica. Mas, na realidade, é um estudo numerológico, é uma consultoria que foi feita com a combinação de 4 números que vão ativar, principalmente, a boa parceria dessa empresa. Porque uma empresa próspera, ela tem que ter bons funcionários, bons fornecedores e bons clientes. Não adianta ela ter muito cliente se ela não tem bom fornecedor. Não adianta ela ter um super fornecedor se ela não tem bom funcionário. E assim por diante. Então, nós temos que ter dentro desta combinação um número que traz confiabilidade, credibilidade, uma empresa idônea, sabe? Uma empresa de grife, uma empresa que realmente promete e cumpre, uma empresa que vai dentro de princípios importantes da economia, das leis universais até. Tem um outro número que vai ativar a proteção divina, né, contra os predadores, energeticamente falando, empresas competitivas, empresas que querem puxar o tapete uma das outras. E também tem um número que traz o lucro. Porque não adianta nós falarmos que nós vamos abrir uma porta, uma empresa, uma loja, um comércio, um consultório, para viver de brisa. Não. Abrir uma empresa tem impostos, né, tem toda uma responsabilidade, um comprometimento e precisa dar lucro. Então, dentro desse estudo, essa minha consultoria é algo muito lindo. Eu tenho assim um respeito, um carinho enorme quando eu faço das empresas, porque eu sei o quanto ajuda, o quanto dá certo. E é importante dizer, às vezes você está me ouvindo, você está com a tua empresa patinando, né? Você percebe que a coisa não vai. Ou de repente dos seus familiares, das pessoas próximas. E as pessoas vão ficando naquela mesmice, naquela egrégora, naquela energia. De se acostumar até com o que está muito pouco. Se acostuma com aquela dificuldade e não tem força, não tem energia para mudar. É muito comum. Hoje eu recebi uma pessoa exatamente assim pela manhã.
Tem uma empresa linda, maravilhosa, já tem 50 anos no mercado, não estou falando o nome para não ser antiética, jamais faria isso, mas é uma pessoa que está desgastada, né? Porque esse ano está muito difícil, as coisas não estão fluindo como necessário, os custos são os mesmos e as entradas não, né? A entrada e as vendas e tudo mais. Então, todo esse estudo ajudou a dar um chá de ânimo, né? Porque ela viu que tem realmente condições de mudar algumas coisas simples, mas que tem um super resultado. Então, eu deixei lá com a Luciana, minha secretária, nós fizemos preços, pacotinhos, né, de valores para a empresa, vai depender do número de sócios. Não tem como fazer só da empresa sem eu saber como estão as pessoas, pelo menos que comandam a empresa. Então, eu fiz valores diferenciados, porque se eu for cobrar uma empresa que tem dois sócios e o mapa da empresa, vai ficar um valor um pouco alto. Então, eu acho justo que eu componha um valor para que seja acessível, porque é um investimento que vale a pena. Você vai ter todas as ferramentas nas mãos para mudar todos os aspectos e dá certo. Eu tenho, assim, um feedback lindo em relação aos meus clientes, clientes de muitos anos. 90% dos meus clientes voltam e refazem, atualizam os estudos pessoais, os estudos das empresas, porque viram o bom resultado que deu. Dentro desse estudo, eu vou passar datas favoráveis para você, de repente, assinar um contrato, para você fazer uma compra, ampliar seu estoque, dias melhores para você, de repente, dispensar funcionários, pagando dentro das leis, tudo direitinho, para que você não tenha problema. Vou mostrar datas importantes, que é para você fazer algum tipo de donativo, algum tipo de doação, tudo isso dentro da empresa. Todo esse estudo é gravado em CD de áudio, tá? Ou então você pode levar o seu pendrive, eu passo o arquivo da gravação para o seu pendrive, porque é muita informação. Então eu vou falar, vai se perder muita coisa. Então é gravado justamente para que você possa depois aplicar tudo corretamente. Fora isso, tem a parte escrita. Então, de cada sócio, vai chegar mais ou menos de 10 a 15 folhas por e-mail, impresso, você que escolhe, para que você tenha a parte escrita como material de apoio. E isso dá um super resultado, tá? Portanto, liga agora, você vai ligar agora para a Luciana, conversa sobre os preços que nós fizemos para a empresa. O telefone é 5583-1469. 5583-1469, eu vou repetir, 5583-1469. Se você não conseguir ligar, manda um e-mail para ter essas informações no consulta@marciapugliese.pro.br. consulta@marciapugliese.pro.br. Tem também no Facebook aquelas mensagens inbox, eu respondo para todo mundo, eu sempre falo que diariamente, final do dia, eu respondo para todo mundo. Se eu não respondi, é porque eu não recebi, tá bom? Então, acesso você vai ter. Pelo meu site também, meu site está lindo, reformulado, feito com muito carinho para poder atender você, dinamizamos o meu site. Você vai entrar no marciapugliese.pro.br, ali tem um ícone, fale comigo. Clica ali, manda uma mensagem que eu recebo e respondo também. Bom, o importante é você ter o primeiro passo. Nós já estamos em setembro, né? O nono mês do ano. O nove é muito significativo. É que realmente já se passaram 9 meses, né? Você está concluindo todo um ciclo. Restam apenas 3 meses para o final do ano, para a virada do ano. E agora, querendo ou não, em virtude de Natal, Dia das Crianças, as coisas, elas tomam um aquecimento, né? O comércio tem um aquecimento. Então, vamos aquecer de uma forma positiva, com valores corretos, o nome correto, a logomarca da tua empresa, as cores perfeitas. Então, tudo isso dentro desse estudo. Lembrando que eu tenho, a partir do dia 19 de setembro, um curso de numerologia básico começando. Esse curso eu não escondo informação, eu passo conhecimento mesmo. A minha apostila, para você ter uma ideia, tem mais de 80 folhas. Esse curso são 2 encontros,
Dia 19 começa a nova turma. Então se inscreva, tanto para você que quer um conhecimento próprio, ou de repente você que quer aprofundar esse conhecimento. Você que é professor, terapeuta, psicólogo, médico, pessoal da área jurídica. Eu tenho muito cliente que é juiz, médico, que eles fazem esse curso, para educadores também, para ter mais elementos na sua própria profissão. Liga, se informa com a Luciana, que nós vamos ter esse curso dia 19. Também está acontecendo o curso de astrologia. Você quer conhecer esta ciência maravilhosa, a astrologia? O curso também é um pouco mais longo, é um curso de uma duração de 12 meses, com aulas quinzenais. Liga, se inscreve, porque ainda há tempo de você fazer parte do curso de astrologia. E lembrando que dia 14 é sábado, hein? 14 de setembro, nós temos a Maratona do Autoconhecimento, que é o pronto-socorro de terapias. Você está numa situação muito difícil, você precisa de um up, de um pronto-socorro, algo rápido, emergente, não tem como, vai lá no pronto-socorro. Os atendimentos são por ordem de chegada, qualquer atendimento, qualquer terapia da casa é R$ 35,00, são atendimentos mais curtos, mas é um pronto-socorro mesmo. Depois, na hora que você estiver bem, você volta e faz a consulta completa. Esse pronto-socorro de atendimento, nós vamos ter a numerologia, radiestesia, tarô, limpeza xamânica, harmonização dos chakras, massagem terapêutica, são todas as especialidades do Espaço Conheça-te. Será dia 14 de setembro, sábado, das 10 às 16 horas. E para quem não pode ir durante o final de semana, pode ir na quarta-feira, dia 18, que também é o mesmo horário, das 10 às 16 horas. Avisa seus amigos, parentes, porque é um evento, esse pronto-socorro de atendimentos, consagrado lá no Espaço Conheça-te. E nós abrimos a casa de coração para que você possa realmente ter a sua ajuda, ter o seu momento de, sabe, crescer, de sair da mesmice. E se você puder levar 1 quilo de alimento não perecível, nós estamos doando para uma ONG que faz alimentação para moradores de rua. Então será muito bem-vindo 1 quilo de alimento que você puder levar. Não se esqueça, pronto-socorro de atendimentos, dia 14 e dia 18 de setembro. É por ordem de chegada, sem tumulto, e eu espero você, tá bom? Mais uma vez, o pessoal está ligando o telefone do Conheça-te, 5583-1469. 5583-1469. Quero deixar um beijo grande para todos os meus primos que fizeram aniversário esta semana. Tem muita gente de setembro na minha vida. Dia 1º, dia 2, dia 3. Ontem eu fui dia 4. Amanhã tem aniversário também, dia 6. Uma tia querida que domingo fará aniversário, né? A tia Filó, que faz aniversário, está me ajudando tanto nessa mudança de casa. Um beijo no coração de todos vocês. Vamos comemorar e muito, tá bom? Então, tem ainda mais 1 minutinho de programa, é isso, Jean? Nós vamos passar mais uma vez o telefone do Conheça-te, os e-mails, para você ter toda a comunicação. Insista, porque quando é a hora de programa, o telefone fica o dia inteiro congestionado, mas vá insistindo, deixa o recado na secretária eletrônica, fala com calma o seu nome, o seu telefone, para que nós possamos retornar. Amanhã também dá tempo de ligar, sempre há tempo, tá bom? O e-mail é consulta@marciapugliese.pro.br ou pelo meu site marciapugliese.pro.br no ícone Fale Comigo. E o telefone do Conheça-te, 5583-1469. 5583-1469. Bem, não foi por acaso que você ouviu. Eu procurei ser o mais clara possível em relação à empresa, em relação a todo esse estudo. Eu me coloco à inteira disposição para poder ajudá-lo, porque eu sei os bons resultados. E vamos lá, pega essas rédeas firmes, vamos sair da mesmice, tá bom? Me despeço agradecendo a Deus a oportunidade de estar aqui. Gratidão eterna aos meus pais, ao meu filho, meu tesouro mais valioso, a todos vocês ouvintes, amigos que me acompanham, a todas as pessoas que me parabenizaram pelo meu aniversário. Um beijo no coração. Até quinta-feira, 12h, estamos aqui no programa Conheça-te com Márcia Pugliese. Obrigada.